amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje eu vou fazer a videoaula da música Noite Feliz, né? Estamos aí se aproximando do Natal, né? E muita gente já perguntou fazer essa música, né? E claro que nós estamos agora praticamente no mês de dezembro, né? Quase entrando no mês de dezembro. Talvez você assista esse vídeo em janeiro, fevereiro, metade do ano, né? Mas enfim, sempre vai se renovar essas datas, né? Todo final do ano. Então, para quem quiser aprender, é uma música legal, uma música muito fácil, música lenta, né? Para quem é iniciante, é legal. Tem a parte da mão esquerda, claro, né? Juntando as duas, né? Às vezes torna um pouco mais pesado, mas em geral ela é uma música fácil, muito lenta para tocar, bem tranquilo, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, a videoaula desta música, praticamente quase nem precisa fazer a videoaula, porque ela é tão lentinha tocada que dá para pegar em tempo real aqui, mas enfim, vamos fazer ela aqui, ó. Ela vem no tom de si bemol original, né? Claro, existem muitas versões, né? Mas original aqui, si bemol. Si bemol usa aqui na mão esquerda, né? O fá e o mi bemol aqui, tá? As três teclas aqui. Então, começando aqui pelo si bemol, né? Começa pela tecla fá. Vou fazer ela bem lentinha. Repete. A mão esquerda eu já passei antes, então você pode olhar no início do vídeo, né, para você saber a hora que troca, né, isso dá para fazer, não precisa nem mostrar novamente que dá para ver ali. Tô usando um órgão, você pode usar qualquer timbre, né, eu uso órgão porque é mais relacionado à música, mas pode usar qualquer timbre, né. Eu tô usando o ritmo da mesma música, Oração pela Família, né, aquele ritmo, aquele 68 lá, balada 68, né. A maioria dos teclados tem esse ritmo na memória, tá bom? O tempo que eu estou usando aqui é 61, tá? Esse é o tempo que eu estou usando aqui. Então é bem tranquilo, é só seguir passo a passo, dá para aprender legal, ok? Então esta é a videoaula de hoje.